morte porque fez uma chave em que se jogava um livro de história do Brasil no meio de uma manifestação dos coxinhas. Então, em homenagem a toda essa luta, em especial ao Ivan, eu fiz um mote e algumas glosas. Dê um livro de história a um coxinha que ele pode deixar de ser fascista. Quando é possível, né? A gente precisa acreditar na capacidade de recuperação do ser humano. Nós que cremos na recuperação dos que erram, que pecam, que são do mal, também cremos que existe chance igual para quem vive na alienação. Para quem hoje atua sem noção, espumando de ódio igual nazista, já que a gente da esquerda é humanista, ao invés de aceitar a picuinha, damos livros de história pro coxinha que ele pode deixar de ser fascista. Para o coxinha entender que as caravelas não vieram para cá nos descobrir, mas vieram explorar e extorquir nosso mar, nosso ouro e as matas belas, que com cruzes e espadas, chumbo e velas, dominaram com sanha escravagista, destruíram a paz coletivista desenhada na carta de Caminha. Dê um livro de história para o coxinha que ele pode deixar de ser fascista. Hoje, mais uma bela mobilização, mais uma bela lição de resistência. E essa mobilização de hoje nos emociona, porque de repente vê os advogados, vê juristas aqui do nosso estado nas ruas, dizendo claramente que não concordam com a posição oficial que a OAB Nacional tomou. Não vai ter cor, vai ter democracia na nossa luta.